Vamos aplaudir a Lira Santo Antônio. Mais uma vez, agradecer a presença. Mais uma vez, agradecer o presente que a Lira, através do maestro Toninho, dá a Perdões nos seus 95 anos. Quero registrar a presença de algumas autoridades já aqui na praça e, de forma muito especial, a presença do maestro José de Assis, que está aqui prestigiando, né, a corporação Alira Santo Antônio. Também outros integrantes da banda, o Totonho.